Alô galera que acompanha meu trabalho, emersonbrasamusic.com.br. Queria agradecer o patrocínio desse chapéu aqui, áudio. Beleza? Quem quiser comprar vários modelos diferenciados, ó. Emblema bem bonito. Não vou tirar da cabeça, meu cabelo tá bagunçado, ó. Áudio. É só procurar aí no Instagram. Beleza? Ó, chapéu bonitão, marca original da áudio. Beleza? Queria agradecer aí. É só mandar mais chapéu que a gente vai divulgando aí, beleza? Tamo junto. Alô, Rafael de Gravataí. Né, Rio Grande do Sul, seu banjão já está aqui, ó. Elétrico, rapaziada, o banjo mais vendido no Brasil. Ótima qualidade de som, custo-benefício para você, né? Se liga, ó, som alto. Alto, braço bem fininho aqui, bem modelado o braço, ó. É o diferencial que eu tô falando aí. Legal esse banjão, já tá vendido pro grande Rafael de Gravataí aí. Ó, tô nem batendo força, tô nem fazendo força na parede, então. Som pesado, um dia eu vou comprar um desse aqui pra mim. Ó. Beleza, gostou do vídeo? Dá um curtir. Se inscreva no meu canal do YouTube. Me sigam no Instagram também, Facebook, beleza? Obrigado pela compra. Tem mais instrumentos à pronta entrega: ukulele, instrumentos de corda, ukulele, violão, guitarra, baixo, de percussão, pandeiro, tantã, surdo, cuíca, berimbau. Tem tudo aí, beleza, rapaziada? Compartilha aí, valeu!